ficha em obras nos próximos 10 quilômetros. Arapiraca, AM220 para a direita. Limite 50. São Miguel dos Campos e Maceió, siga em frente. Fazendo um retorno aqui. Posto 4 rodas. Já vai ficando também, né? A usina lá embaixo. Oito horas em ponto, pessoal.
se fosse uma lombada aqui. Se fosse, ia pular. São Miguel dos Campos, entrada aqui, ó, praça direita, Pilar e Maceió, siga em frente. Usina de São Miguel dos Campos.
descida. Né, Jimmy? Fizeram um desvio aqui que tava ruim de passar, e eles refizeram outro desvio. Eu passei aqui uma vez, desvio, pelo amor de Deus, quase que eu enrosquei ali. A gente entrava aqui, ó. Agora só entra, só sai. Aqui. Aí andaram escorregando aí. Andou quebrando os carros, os caminhões, escorregando no desvio ali. Aí fizeram aqui, arrumaram o desvio por aqui. Lá não tá descendo aqueles carros lá na esquerda, pessoal. A gente descia e subia por lá. Agora lá só desce.
nove eixos, se enroscou aí. Pessoal, tá sujeito a qualquer coisa desse tipo aí, viu? Gente que tá na estrada tá sujeito a qualquer coisa desse tipo aí. Então, não tem jeito. A gente pode estar com um caminhão novo, pode estar com um caminhão usado, pode estar com um carro zero. Se tiver de quebrar, quebra mesmo. Vocês viram onde eu falei pra vocês, né? Que tem muita gente que tá entrando por lá e sai aqui, ó. Passa lá embaixo, na Barra de São Miguel, Marechal Deodoro, e sai aqui. Sai aqui em cima, aqui. Passa lá na Praia dos Franceses, a Praia dos Ingleses, uma coisa assim. Francês ou inglês, eu me confundo, né? Eu já passei lá, nesse desvio. Inclusive até tem vídeo meu, tem vídeo passando por lá, aqui no canal. Quando eu for voltar, pessoal, se eu for voltar por aqui, eu vou passar por lá. Por Marechal Deodoro, Barra de São Miguel, sai lá em São Miguel dos Campos, lá em cima. Com certeza, se eu voltar por aqui, eu vou voltar de dia e passar por lá de novo. Só que dessa vez eu quero ver se eu paro o caminhão na beira da rodovia lá e vou dar um pulinho lá na praia pra gravar uns vídeos lá na praia com o Jimmy, né, Jimmy? Levar o Jimmy pra conhecer a praia.
aqueles engraçadinhos que não gostam de abaixar o farol pra gente quando a gente tá de encontro com ele, né? Aí você dá só uma piscadinha e ele abaixa na hora. Sabe, né, que tem uns engraçadinhos aí que não gostam de abaixar farol, não. Recife, siga em frente. Atalaia, Palmeira dos Índios, Pilar e Maceió, saída para as direitas. E aí, Jimmy? O Jimmy parece que sabe quando tá chegando. Ele acorda e dá uma balançada aí, ó. Esse barulho é da coleira dele. Pode ver aí que todos os vídeos do finalzinho aí, ó, tem esse barulho. Maceió, BR-316, saída para a direita. Atalaia, siga em frente. Recife também, siga em frente. Atalaia, Palmeira dos Índios e retorno. Próxima saída aí às direitas. Para saber que tem uma moto ali, ó.
Recife 250. Joaquim Gomes 65. Messias 29. 29 quilômetros, pessoal, pra gente chegar. Hoje eu tô sem a dona Guga, então. Por isso que eu não tava falando a quilometragem, que eu tô sem a dona Guga. Hoje eu dei folga pra dona Guga. Só o seu Pedrinho que vem trabalhar.
Aracaju, retorno, praça direita, Recife, Maceió, siga em frente. São Miguel dos Campos, retorno, praça esquerda. Posto Pichilau a 6 km. Aí não vai no Pichilau, né? Vai no Reforço. Chega, Jimmy. Só mais uns minutinhos. Dá um piscarzinho de zóio, Jimmy, né? Chega, tá? Um piscarzinho de zóio, né? Chega. Finalzinho desse vídeo, tá? Vai ficar aí a quilometragem rodada de hoje. Certinho, meu povo? Posto Reforço aqui, ó.
Ah, pensei que ele ia entrar e não ia dar seta. Verdade, era pra ele estar dando seta há muito tempo, né? Chegamos, pessoal, chegamos. Pessoal, quero agradecer a todos vocês do canal. Muito obrigado pela atenção de todos. Que Deus abençoe grandiosamente a cada um de vocês. E vamos ficar por aqui, né? Vamos estacionar por aqui hoje. Amanhã não vamos sair, não vai ter gravações amanhã. Vamos sair só no domingo, pessoal, tá bom? Só no domingo depois do almoço. Beleza, meu povo? Então, vídeos agora só domingo. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.